Many miles away from home, steps were difficult, I'm exhausted, but I did not fall, I hope, something good is coming up. Free like a bird, but also bound, and my foot slaps on the ground. I raise my head, listen to the sound, I'm happy with what I have found. Just breathe, just breathe. Ele pegou o tchanquinho. Ah, não. Just louco, não tinha chanta aqui, né? Só Irelia, muito chato. Filha da puta, já tinha, cara. Mano, ele já tinha, what the fuck, ele já tinha, ult. Eu tenho esse... Mac, cara, Mac. Mac, que ele não me ganca. Cadê o chute? Dá um negativo. É, tá um negativo. Aquela que o Mudinho era... Acabou.